Que tô eu, se você vai pegar rede na pracinha, pra vocês que não sabem, eu vou falar ou não vou ficar calado. Pracinha de Barçuguandu. Eita, lugar top, lugar arrumado. E se você vai pegar rede aqui na sala de vídeo pra vocês, galera animada. Eu quero ver um pouco, vou falar um pouco da história aí dessa praça. Vou falar não, vou botar aqui, vocês vão dar pausa no vídeo pra depois você ver. E eu aqui, novamente, Juscelino Begarriz, minha gente, ó, lugar top, lugar bacana, e eu como falei, aí eu filmando, Juscelino Begarriz.